Você que acompanha a TV Vitória no canal 50.1, excelente terça-feira para você, viu? Já chega sexta-feira pra gente comemorar. Pra gente comemorar, né? A nossa sexta-feira. Mas olha só, hoje no programa a gente vai falar de muitos assuntos, inclusive um que está repercutindo. Repercutiu durante toda a manhã, né? A gente já está de manhã, já está na tarde, é meio-dia. A gente acompanhou e foi, né, procurar respostas sobre o roubo que aconteceu lá na cidade de Pombos ontem à noite. 8 horas da noite, eu quero imagem desse roubo.